Começar a decorar meu quarto com vocês. Quem não assistiu a primeira parte desse vídeo, vão lá, que é a reforminha do meu quarto. Eu não comprei tanta coisa, comprei coisas básicas. Não tem algumas coisas que tinha também já da minha antiga decoração. Cortina, que eu não quero mais botar cortina, eu quero colocar persiana. Sabe aquelas vibe americana? Eu queria muito colocar aquela no meu quarto, mas eu não tava com dinheiro, né? Então, assim, aqui nessa caixa tá cheio de coisas que eu guardei pra decoração. E nesse saco tá cheio de coisas novas que eu comprei pra decoração do meu quarto na Shein. Plantinha artificial. Ai, tem que ter vergonha pro travesseiro. Tem umas outras coisas que eu guardei, mas eu não vou usar tudo. Eu vou usar só o que eu acho que vai combinar. Mil, que eu arrumei em brechó pra poder colocar no meu quarto. Aqueles ó, que eu guardei pra poder colocar aqui também na decoração. Em decoração, tá basicamente assim, ó. Tudo purinho. Eu super deixaria assim, gente. Mas como eu quero muito fazer uma decoração mesmo, eu vou decorar, né? Tentar aproveitar esse espaçozinho aqui pra alguma coisa, não sei. Como eu não vou poder trocar a cortina agora pra persiana, trocar a cortina, antiga que eu usava aqui no quarto. Colocasse bem no cantinho, assim, sabe, da parede, como vocês estão vendo, porque as paredes do meu quarto são muito altas, ou eu sou muito baixa mesmo, e aí ficaria muito distante pra poder aparecer nos vídeos, nas fotos e tal, e é isso, eu pedi pra colocar um pouco mais pra baixo. Gente, então, a gente colocou só dessa metade da parede pra cá, assim. Porque essa aqui é basicamente a parede principal que eu vou usar. Então, mais pra frente eu vou comprar mais LED pra colocar no restante que falta. Agora o quarto tá claro, mas eu adorei bastante, gente, a LED. E, tipo, tá na minha cor favorita, roxo, né? Ai, eu amei. Tipo, a noite ficou muito lindo. Esse é o rosinha, o verde... Não, azul, quer dizer, verde... Verde claro. Eu amei, gente, porque eu vou ficar assim, ó, gravando o vídeo assim, ó. Gente, tem como aumentar a cor da luz, tipo, diminuir. Eu tô chocada que eu nem tinha notado isso. Outro dia já, hoje eu quero adiantar logo essa parede e terminar, tipo, decoração, né, dessa parte. Pra colocar as plantinhas que eu comprei, né. Comprei todas na Shein. Estão aqui dentro desses plásticos. Estão todas aqui. E eu vou começar agora a botar pra ver como é que vai ficar na parede. I get so depressive and can't get out of bed when I hear you in the kitchen. Cause you have more to say about all your thoughts and worries surrounding my condition. I can't understand it. I know that it's hard. Happy in my presence. You won't let it go. And I think I'm getting more indecisive by the second. As folhinhas na parede ficaram assim. Gostei bastante, gente, desse jeito. Eu ia colocar nas paredes toda, mas preferi esse jeitinho aqui mesmo, pra não ficar muito repetitivo e nem muita informação também. Me pedi esse adesivo aqui na Shein, Live Your Dreams, pra poder colocar essa frase na parede também, eu sem colocar nessa entrada aqui da porta. Tipo, não sei se vai ficar legal, mas eu tô com muita vontade de botar isso aqui ali. Cara, ficou muito...
muito lindo, mostra pra vocês. Gente, não. Não, para tudo. Gente, ficou muito lindo. Gente, ficou muito estéril, ficou muito... Gente, tá muito lindo. Eu imprimi algumas imagens pra poder fazer parede de fotos, mas não ficaram, tipo, do tamanho que eu realmente queria. Então, tipo assim, vai ser mais provisório mesmo, por enquanto. Porque depois eu vou ver se eu realmente imprimo numa gráfica, né? Que assim foi mais barato. Colocar as imagens na parede, fazer primeiro um teste pra ver se vai ficar legal da forma como eu tô pensando em colocar. Se ficar legal, eu vou trocando, vou mudando, vou botando do jeitinho que eu quero. Já estão todas aqui que eu cortei. Essa daqui é a única grande que tem. E essa daqui eu já tinha aqui em casa, eu vou tentar usar também. Enfim, eu não vou usar acho que tudo, mas eu vou usar acho que ficaram melhorzinhas. Resultado, amores! Gente, não, sério, ficou muito bonito. Gente, tá simples, tá? Porque eu não imprimi tantas coisas e, tipo, não tá tão ressaltadas as imagens porque eu imprimi em papel mesmo, normal, porque, tipo, foi de graça, né? E é isso. Tirar foto em cima da minha cama, né? Pra poder pegar tudo mais direitinho. Eu amei, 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 amei. Gente, nessa parede aqui eu acabei colocando também, ó, os matinhos, porque sobrou, então aí decidi usar. Agora, essa parte aqui que fica em cima da janela, eu tô pensando em colocar os discos que eu garimpei, leirinho assim, sabe? Eu não quero deixar essa parte aqui vazia, porque vai completar aqui esse meio. E aqui eu tô querendo colocar um quadro azul que ficava na minha parede central. Assim. E agora nessa parede aqui, eu acho que eu não vou fazer tanta coisa por causa da penteadeira que já tá aqui e tal. Organizar a penteadeira, colocar tudo aqui. Ela tá sem nada, já tá limpinha também. As maquiagens tudo no chão. Consegui colocar algumas coisas dentro dos cestinhos, mas eu tenho bastante maquiagem. Eu achava que eu tinha mais maquiagem, gente, mas eu tô vendo aqui, eu tenho pouca, tá? Mas, ó, consegui colocar aqui. Aí tem maquiagem aqui dentro, aqui, dentro do saquinho da Shein aqui. Maquiagem no chão.
ficou tudo bem apertadinho, mas aqui em cima nada demais. Botei mais os pincéis, que eu vou precisar comprar mais um negocinho pra colocar os pincéis, esponjinhas. Tive uma ideia maluca de pintar as pernas do banquinho. Na verdade, eu comecei, tá? Pintar as pernas do meu banquinho, que é provisório pro meu quarto, porque eu não vou comprar nenhum no momento. Então... Chegou finalmente a parte de ajeitar a escrivaninha. Vou colocar minhas coisinhas aqui de estudar. É, vai ficar bem básico aqui também, porque eu não quero muita coisa aqui em cima. Vou botar só o que eu realmente uso para estudar. Ficou assim, bem simplesinho mesmo. Nas gavetas, na gaveta, né? Eu só coloquei bagunça, porque ainda não tenho nada pra colocar. Aqui embaixo eu botei, tipo, caderno, folhas. E o banquinho aqui embaixo, que eu queria muito ter colocado, tipo, uma acolchoadinha aqui em cima nele. Mas, gente, esse banco aqui é super provisório, porque ele cansa minhas costas, então pra mim não dá, né, ficar usando ele sempre. Pra completar o meu cantinho de estudos, tem a minha lixeirinha, né, que vocês já bem conhecem ela. Bem vibe Londres. Vamos fazer um aesthetic do meu lixinho, gente, que ele é muito bonitinho. Final no guarda-roupa, porque da primeira vez que eu não ajeitei de verdade, só saí colocando as coisas de dentro pra poder liberar espaço. A parte aqui, gente, é porque tá mó bagunça, então vou ajeitar logo. Gente, a parte do meio ficou assim, ó. Tá parecendo que tá bagunçado, né? Mas tá ajeitadinho, ó. Essa parte ficou assim, só com coisas de bijuteria, cabelo. Aqui em cima ficou com meus produtinhos corporais, cabelo também. Aqui tem negocinho de skincare. Ali em cima ficou uma baguncinha, mas é isso. Não vou ligar não, tá dando uma cansadinha. Parece ser coisa pouca, mas cansa. Gente, sabem essa parte aqui de trás da minha porta? Aqui, ó. Esse cantinho que eu falei pra vocês que eu queria usar pra alguma coisa. E bem, eu vou usar esse cantinho aqui pra poder fazer alguma coisa, porque também vai ser um espaço que eu vou usar pra poder gravar vídeo, não sei. Vocês sabem que eu improviso tudo, então é isso. Tô pensando em fazer o quê? Colocar uma parede aqui, essa parede aqui,
cheia de bolsa. Não, cheia de bolsa não, mas com umas bolsas favoritas minhas. Não parece estranho, mas eu vi umas inspirações no Pinterest e gostei bastante. Essa parede aqui, eu vou manter o quadro que ficava aqui, que é aquele do tênis, que fica mais vibe moda, sabe? Eu guardo essas estrelinhas aqui há anos, nem lembrava mais da existência delas. Hoje eu encontrei, vou colocar na parede, em algum cantinho. Falei pra vocês sobre a porta, né, que tem essa parte aqui transparente. Aí eu tenho esses dois papéis aqui pra poder cobrir esse meio. Eu ia fazer uma coisa mais decorada, mas como eu tô achando já muita decoração, né, mais do que eu tô acostumada, aí eu vou colocar esses papeizinhos aqui, ó. Gente, ficou assim. Igual a minha cara, né? Tudo remendado, mas tá bom. Porque assim, eu tô ficando sem saco, já tô dando fazendo alguma coisa, e isso aqui o outro já... Finalmente, o momento de ajeitar essa cama, né? Só arrumar ela, na verdade. Pensando em fazer uma cama posta. E eu quero fazer uma cama bem arrumadinha, sabe? Eu não tenho muitos lençóis, panos pra isso. E também nem comprei. Vou usar o que eu tenho e o que eu já tava guardando um tempo pra poder fazer isso aqui. E espero que fique legal. Agora eu vou limpar o chão, porque o chão tá muito sujo, gente. Vai ser a última limpeza que eu vou dar aqui nesse chão pra poder fazer o tour pra vocês completo. O chão tá todo sujo, tipo, meu chão é branco, né? Mas não tá branco. Ó, pra vocês terem noção, ó, como é que tá. E aí, vocês estão preparados para ver o tour do meu quarto completo agora? Gente, porque eu não tô, gente. Não estou nem acreditando que meu quarto parece que saiu literalmente do Pinterest. Juro pra vocês. Tá do jeitinho, os detalhes que eu queria muito no meu quarto. E agora eu vou mostrar pra vocês tudo completo. Tô de toquinha, porque já é uma próxima novidade pro próximo vídeo. Então já fiquem ligados.
breaking your heart? Yeah, I gotta know. Would you still be here? If I told you lies and always made you cry, tell me how would you feel? Always breaking your heart. Questions in my head and my heart that I wanna ask you. If I stayed out late every night, didn't come home, left you all alone, tell me, would it be alright? Would you still want me by your side in your life? It's just me and you, boy, keep it 100, keep it 100. And I'm not playing no games, what I'm saying. Gonna make you cry. And no, I'm not crazy, boy, I'm just so sick and tired. So listen to me. If I told you lies and always made you cry, tell me, how would you feel? Always breaking your heart, yeah, I gotta know. Would you still be here? If I told you lies, breaking your heart. Bom, gente, e aí? Mostrei pra vocês um vídeo, né, da tour. Agora vou mostrar pra vocês mais detalhado. Se esse vídeo ficar grande, gente, ficar longo, aproveitarem melhor. E já logo na entrada, aqui, ó, de frente com a minha penteadeira. Dentro ficou tudo organizadinho, as maquiagens, ó. Ficou bem apertadinho algumas. Em cima, eu não ia colocar nada, porque eu queria deixar essa parede aqui mais, sabe, tranquilinha. Porém, eu acabei aproveitando o espaço em cima da penteadeira, porque eu sabia que uma hora ou outra eu ia enfeitar isso. Aqui, gente, ó, uma coisa bem... Vou mostrar bem detalhe mesmo. Ó, eu coloquei essa vela aqui, olha. Ela é muito fofinha, gente, muito cheirosa. Coloquei também esse negócio aqui de perfuminho, ó, pra poder sair o cheiro. Aí tem um pratinho aqui. Isso aqui era, gente, coisa minha de brincar, tá? Quando eu era criança. Esse copinho aqui do Starbucks, né? Que é estrelinhas aqui embaixo e elas ficam fluorescentes. Mas é o troféu que eu ganhei no concurso de canto. Descendo um pouco mais, gente. Aqui, ó. O chão não tem nada. Não botei nada aqui. E aqui tá a ring light. Essa ring light não é minha, da minha irmã, mas eu uso bastante ela. No chão também eu coloquei esse tapetinho aqui, olha. Isso aqui me deu até, assim, até um ânimo pra estudar. Olha só isso. Me deu, assim, uma vibe total pra estudos. Porque, cara, eu realmente precisava botar uma coisa mais prazerosa pra eu poder me sentir mais focada na hora de estudar. Olha os detalhes, falei que eu ia mostrar pra vocês os detalhes. Olha isso, gente. Vela, cheirosinha também, já vou... Tinho aqui, que eu também peguei inspirações. Aí coloquei as coisas que eu mais uso mesmo no dia a dia, brinco, olha aqui. Aí tem esse frasco aqui, que ele é de perfume, mas como já acabou, então eu botei aqui pra enfeitar. E esse porta... porta marca texto.
Então, eu estou muito feliz por ter conseguido deixar o meu quarto bem clean, sabe? Bem clean mesmo. Meus dias todos eu passo enfurnada dentro do meu quarto, porque eu passo aqui editando vídeo, estudando muito, muito, muito. Eu consegui, eu estou muito feliz. Eu espero que vocês também estejam felizes junto comigo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal. Comentem muito, que vocês estavam pedindo muito por esse vídeo, então comentem muito, não me deixem sozinha. Beijo, até o próximo, que é breve.